Chove muito no Recife hoje. Dois garis na batalha, em plena coronavírus. Mas os caras lá, ó, realmente esses são os heróis, viu? Acordei turbulenta, apesar de ter me dado conta de que eu tenho dormido muito depois da quarentena. Eu tenho dormido mais de 8 horas ou 8 horas, coisa que eu nunca fiz. Doideira demais esse país, viu? Cara, viver nesse país, o cara tem que ser muito forte, velho. Muito, mas muito forte mesmo. Eu dormia sempre no máximo 6 horas. Não sei o que isso está querendo dizer, mas meu corpo está bem cansado, acho. E o Brasil pegando fogo, né? Porque o Sérgio Moro, o ministro da Justiça que vendeu a alma para estar nesse governo, dizem que vai sair. Olha que legal. Na calçada, informações para quem precisar de ajuda em relação ao coronavírus. Estou indo para minha caminhada. O país está muito mexido com essa história do pedido de demissão do ministro da Justiça. Então, no meio dessa pandemia, tudo que a gente não precisa é de desorganização. Acabei de ver na televisão uma matéria sobre as filas que estão na frente da Caixa Econômica para receber os R$600. Uma história muito interessante, ligada ao Anti Rio. No ano de 61, a rainha Boudica, ela invadiu Londres, queimando a cidade. Isso porque um acordo que os romanos tinham feito com o marido dela, para quando ele morresse, foi quebrado pelos romanos. Ela, revoltada, saiu da tribo dela em direção a Londres, queimando tudo pelo caminho. E tem um problema muito grande aí de que o motivo do pedido de demissão dele foi exatamente a interferência do presidente na Polícia Federal. Imagine as filas enormes que estão agora nas caixas econômicas no meio dessa chuva, na rua, né? Porque as filas são na rua. Imagine como esse povo tá. Que caos estamos vivendo. Que tristeza. Que agonia! O que se diz é que foi aqui, daqui do alto, que as pessoas assistiam a essa batalha dela contra os romanos. Do lado oposto ao Big Ben, na ponte, tem uma estátua dela na carruagem. Essa é a primeira dama de ferro na história da Inglaterra. Estamos aqui bebendo, comendo e digerindo o pronunciamento do do presidente do Brasil, não é nosso, não é meu. A gente não vê um político aqui, a Câmara dos Vereadores, não destina um tostão, nem aquelas verbinhas lá que os caras gastam de gasolina, de não sei o quê, aquelas porcarias lá que eles gastam, nem isso eles determinam um percentual para amenizar essa desgraça que o povo está passando. Depois dessa coisa surreal que aconteceu hoje, quer dizer, nem surreal alcança mais o que está rolando nesse país, ainda bem que a gente tinha uma aula teórica de flamenco e estava analisando um baile por alegria. Fim de tarde chegando e, ó, parece... A embalagem é de leite, mas não é leite. De uma certa forma, confraternizando, porque íamos estar viajando para a Europa e a situação mundial não permitiu. Carol, esse estribilho não foi esse, como todos os estribilhos, sempre me confundem bastante. Abrindo os trabalhos. Session IPA? Essa é uma Session IPA. Da mesma forma, a Assembleia Legislativa. Ninguém sabe, os caras tudo calados, estão tudo em casa, morrendo de medo. Não fazem nada. Maria está tomando um vinho português, bem diferente do que tomaria se estivesse lá. Mônica está tomando a caipirosca de vodka com limão, também bem nordestino. E eu estou tomando a cerveja pernambucana. Copos. One for you, one for me. Linda!
loucura com essas receitas de Rita Lobo, é? Você reclama do meu você. Oh my God, so beautiful. So beautiful. Thank you.